um roubo a um carro dos Correios de novo, olha. Pobrezinho do carteiro, vou entregar uma encomenda, tá esperando carta. Perdeu. Quando ele vai saindo, foi trancado e abordado, você tá vendo aí o pobre do profissional do Correio, daqui uns dias nem carta a gente leva mais. Olha como é que tá aí, ô moço, isso aí é um crime federal, viu? Isso aí é um crime federal, tu vai, essas imagens aí, sorria que a federal é quem vai bater na tua porta aí, isso é um crime federal. Tá, o Correio até então é um órgão federal, até por enquanto, até eles venderem aí, né? É um órgão federal. O carteiro fazia entrega num prédio, quando tava indo embora, fechou a porta. Quando tava indo embora, foi a última entrega dele, tá? Ele foi assaltado, foi trancado, dá pra se ver aí a dupla pegando as mercadorias. Oi, Vani, isso aí tinha pertença, entrega de fulano, cicrano. Ó, se sua entrega pelos Correios, né? Que já não é essas corras todas pra entrega, pra receber rápido. Se não chegar... possa ser que ela esteja aí, ó. As entregas do Bessa e adjacências ali, né? As mercadorias foram levadas, que foram levadas eram celulares e até o momento nenhuma dupla foi presa e a mercadoria não foi recuperada. Deixa eu trazer aqui um agora, olha. Eu já falei outras vezes aqui, tem uma gangue especializada aí em assaltar não só o carro do Correio, como também empresas, né, que fazem, prestam serviço às agências dos Correios, tá? Tem, pode cavar, cai. Toda semana eu tô mostrando isso aqui. Aí o que é que vem nas entregas? Telefone com valor aquisitivo alto, compra na internet, passa o cartão, esses iPhone 17 que a Bruninha da SOS Rastreamento tem meio uns 3, tá? É desses aí, ó, que eles buscam. É a entrega. Agora, procure saber se eles levaram tudo. Se eles passam rápido em tudo, se tiver um fardo de camisa branca sem estampado, se eles leva? Não leva não, eles querem roupa de marca, eles querem eletrônicos, celular, aí ó. Deixa eu trazer outra informação aqui, que 4 pessoas foram presas.